Nós entendemos que diversidade e inclusão se expressa na coragem para quebrar paradigmas e construir novos espaços. Para que a FMC seja melhor para todos, cada profissional deve sentir-se confortável para ser quem realmente é. Assim como no campo, a força da FMC vem da integração de diversas culturas, representadas por equipes compostas por essa pluralidade existente na sociedade. Pluralidade representada por suas realidades sociais, etnias, gêneros, orientações afetivas, religiões, gente com visões ampliadas, para gerar um entendimento igualmente diverso das necessidades do agro. Porque quanto mais amplo for o nosso pensamento, maiores são as nossas possibilidades de inovar. E aqui na FMC, essa cultura é sustentada por 6 pilares. Comprometimento, acreditando na importância de DSI. Coragem, para se posicionar. Consciência de viés, para agir de forma imparcial. Curiosidade, com mente aberta para diversas perspectivas. Inteligência cultural, valorizando diferentes percepções e costumes. Colaboração, com um ambiente aberto às opiniões e todos. E através desses pilares, geramos experiências que são destacadas e celebradas globalmente a cada outubro, que é justamente o nosso mês da inclusão. E é um mês em que recebemos palestrantes de diversas vertentes e, consequentemente, temos a oportunidade de realizar um trabalho de conscientização dentro da FMC, nas nossas redes e nos diversos ambientes sociais que a nossa marca alcança na relação com profissionais do campo. Localmente, nós contamos com os grupos de afinidade, que são os grupos organizados pelos funcionários, orientados para gerar impacto dentro e fora da FMC. Grupos como o Women's Initiative Network, conhecido internamente pela sigla WIN, que promove a equidade de gênero e o empoderamento profissional e pessoal da mulher. Outro grupo que temos é o The Bridge, que fomenta a conscientização acerca das diversas culturas e etnia, da mesma forma que colabora com a equidade racial em todos os níveis da empresa. Temos também o grupo Intergenerational, ou iGen, que é uma rede que proporciona integração entre as diversas gerações de pessoas que compõem os nossos times. Já o grupo Spectrum, ele dá visibilidade aos desafios, ao mesmo tempo que reforça os compromissos de inclusão dos membros da comunidade LGBTQIA+, e é de extrema importância para nós e para a sociedade. E o Vivid, que abrange e promove a inclusão de pessoas com deficiência, afastando do dia a dia da FMC o pensamento capacitista, ainda muito presente na sociedade. E as políticas da diversidade e inclusão da FMC têm reconhecimento. Em 2021, pelo segundo ano consecutivo, recebemos o score perfeito do relatório Global Human Rights Campaign Corporate Equality Index, colocando a FMC como uma das melhores empresas para se trabalhar. Um motivo de muito orgulho para todos nós. Se todos pensarem do mesmo modo, a gente não consegue pensar em soluções diferentes. Então, sim, a FMC tem suas políticas de diversidade e inclusão como parte fundamental do seu compromisso de entender e responder às necessidades do agro e dos produtores de forma cada vez mais eficiente e humana. Afinal, nós estamos produzindo soluções para alimentar o mundo.